Ora, muito boa tarde. O Presidente da República, João Lourenço, rendeu homenagem hoje ao General Camorteiro, falecido recentemente, vítima de doença. Este momento de homenagem aconteceu aqui neste local, onde João Lourenço, acompanhado da Primeira-Dama da República, Ana Dias Lourenço, marcou presença à meio da manhã e foi um momento marcado pela entoação do hino nacional, um momento que o Presidente da República testemunhou, com as outras presenças de individualidades, desde auxiliares do titular do Poder Executivo, deputados da Assembleia Nacional, representantes de partidos políticos, do corpo diplomático, de entidades religiosas, de contemporâneos, amigos, familiares do General Camorteiro presentes nesta cerimónia. O Presidente da República curvou-se diante da urna contendo os restos mortais do General Camorteiro e saudou a família que está aqui representada pelos filhos, pela viúva, pelos irmãos e outros parentes. O Presidente da República saudou também a presença aqui dos contemporâneos e colegas do General Camorteiro, colegas nas Forças Armadas Angolanas. Foi um momento rápido que o Presidente da República viveu aqui, nesta homenagem, neste último adeus ao General Camorteiro. Depois disso, tivemos a oportunidade de conversar com estes contemporâneos, colegas do General Camorteiro, familiares, e pudemos destacar-se a entrevista que nos concedeu o General Francisco Pereira Furtado, o Ministro de Estado e Chefe da Casa Militar do Presidente da República, que falou dos momentos que viveu com o General Camorteiro e destacou, acima de tudo, o legado que deixa o General Camorteiro para as novas gerações. Um legado de patriotismo, um legado que os jovens, as novas gerações, têm que procurar seguir-se e colocar em prática, uma vez que o General Camorteiro serviu à pátria. O General Camorteiro havia finalizado praticamente o seu livro. É uma enciclopédia que deve ser aproveitada não só pelas Forças Armadas para passar essa nova geração castrense, mas acima de tudo para a sociedade em si, para que esta nova geração dos jovens saibam onde partimos, de onde estamos e para onde é que vamos, para que de facto não haja deturpação, distorção daquilo que é de facto a memória e o esforço, o empenho destes valorosos combatentes, como o General Camorteiro, que nos deixou prematuramente. Declarações do General Francisco Pereira Furtado, Ministro de Estado e Chefe da Casa Militar do Presidente da República, também veio render homenagem ao General Camorteiro. Nós tivemos também a oportunidade de conversar com duas pessoas que trabalharam diretamente com o General Camorteiro, bastante emocionadas neste momento de dor e de luto. Falaram exatamente destes momentos de convívio. Um destes militares trabalhou com o General Camorteiro durante 20 anos, a outra efetiva das Forças Armadas Angolanas trabalhou com o General durante 2 anos. Disse que foram momentos de muito trabalho, de muita cumplicidade, de muita troca de experiência. Aprenderam muito trabalhando com o General Camorteiro e destacam justamente este seu lado humano, pela forma como sempre tratou quem consigo trabalhou. Comecei a trabalhar com o General Camorteiro em novembro de 2002 como condutor durante 18 anos. Apesar das circunstâncias, eu vim das Fápula e o senhor General Camorteiro das Fala, ainda assim depositou total confiança em mim. Título que me valeu até agora trabalhar com ele, até a data da sua morte. Chefe, para mim, é um pai, uma mãe que a Chefa me deu. A perda do chefe foi uma gota d'água, foi uma bomba. Falar do chefe, do senhor General Geraldo Abreu Mohengo Kwakyetembo, General Camorteiro,
é falar de um ídolo da paz. É falar do... É falar da pátria. É falar da pátria. E com a morte do chefe, nós perdemos uma esperança. Nós, os militares, perdemos uma esperança. Perdemos um guerrilheiro. Perdemos um herói. Eu digo que é um herói. Porque o Senhor mudou a minha vida. O Senhor tinha esperança para as Forças Armadas. O Senhor tinha propósito com os militares. E para nós foi uma queda insuportável. Uma queda insuportável. Nós trabalhamos diretamente com ele. Foi uma pessoa muito amável. Não tinha discriminação. Atendia todo mundo. A emoção de quem trabalhou com o general Camorteiro durante muito tempo nas Forças Armadas Angolanas, neste dia de homenagens no velório aqui no R20. Tivemos também a oportunidade de conversar com quem conviveu com o general Camorteiro nas lides políticas e militares. Todos destacaram, acima de tudo, o legado que fica para as novas gerações e usaram a expressão patriotismo. A palavra patriotismo acabou por ser uma das mais pronunciadas aqui por quem trabalhou com o general Camorteiro, evidenciando que foi de facto um grande patriota, que procurou sempre servir a pátria, e é este o legado, são estes os ensinamentos que vão levar daqui para frente. Respeitar a pátria, colocarem a pátria em primeiro lugar, uma vez que é este o grande legado do general Camorteiro. Tive o privilégio de conviver longos anos com o malogrado, o ilustre Camorteiro. O que é que eu guardo dele? Fundamentalmente eu guardo dele aquilo que eram as suas qualidades de alma. Um camarada no verdadeiro sentido da palavra, um amigo, um companheiro, uma pessoa humilde, alguém ávido de saber. Por isso mesmo é que ele tem uma biografia muito preenchida, tanto do ponto de vista militar, onde ele soma toda uma gama importantíssima de formações, como também ele agregou a essa sua carreira militar riquíssima uma sólida formação académica. Da sua simplicidade, o seu amor ao conhecimento, recordar que o general Camorteiro, depois da assinatura dos acordos de paz, aqui assinados no dia 2 de abril, ele, pelo seu nível de escolaridade, terminou o liceu, logo a seguir fez a licenciatura, terminou o mestrado e o doutoramento. Quer dizer, é uma prova de facto de que nós nunca sabemos tudo. O general Camorteiro é seguramente um dos homens, entre os vários heróis que nós tivemos, que deixará essa memória de paz de um povo reconciliado consigo próprio. Este é o exemplo que eu acho que nós, os mais jovens, vamos ter em memória, o general Camorteiro. É patriotismo. Todas as suas ações apontam para um exemplo de patriotismo. Privei com ele na guerra, nas matas, eu era miúdo, mas também privei com ele aqui na academia. Ele como discente, nós como docentes, mas ele era um exemplo muito nítido de que a ciência faz as pessoas crescer. E a nossa juventude, se quiser crescer, e a nossa juventude que tem de crescer, tem de buscar ciência, tem de buscar conhecimento. Bem-ajam, general Camorteiro. De pertença a uma pátria que está acima dos interesses de grupo, dos interesses pequenos. Este espírito de sacrificar-se por um interesse superior. Portanto, é extremamente importante para os nossos jovens saberem elevar-se ao nível das exigências do interesse coletivo.
o legado que fica do general Camorteiro, nas declarações de quem consigo trabalhou, de quem consigo conviveu, e é exatamente este legado que se vai procurar perpetuar, uma vez que entendem que o general Camorteiro foi um grande patriota, e este patriotismo deve servir de exemplo para as novas gerações quando olhamos para a questão da preservação da paz, para a manutenção da segurança e do bem-estar dos angolanos. O general Camorteiro sempre foi uma pessoa que se dedicou, que se bateu para que se olhasse com uma atenção especial para a questão da manutenção da paz. Aliás, ele próprio, um dos partícipes, alguém que colocou o tijolo para esta paz que os angolanos vivem 20 anos depois, o general Camorteiro também a ser recordado por ter sido, de facto, este pilar, um dos pilares para a paz que os angolanos celebram até hoje. São estes os momentos que marcaram a homenagem ao general Camorteiro, com o destaque para a homenagem feita pelo Presidente da República, João Lourenço, e a Primeira-Dama da República, Ana Dias Lourenço, que estiveram aqui neste local, onde puderam render esta homenagem, saudar-se à família, os contemporâneos, os colegas, os efetivos das Forças Armadas Angolanas, por esta perda prematura de alguém que ainda tinha muito a dar à pátria. Nós vamos continuar a acompanhar todos os momentos que marcam o último adeus ao general Camorteiro. Boa tarde, até já.